19 de abril de 2023 ficará marcado na história como um dos dias mais tristes no mundo do K-pop. O cantor Moonbin, de apenas 25 anos, que era muito querido não só pelos seus fãs, mas por muitos ouvintes que o conheciam, teve o seu falecimento anunciado pela sua empresa. Em pronunciamento oficial, a Fantagio contou que no dia de ontem ele infelizmente nos deixou e se tornou uma estrela no céu. A notícia foi recebida com muito pesar na Coreia do Sul e vários artistas e programas adiaram seus trabalhos no país em respeito ao momento de luto pelo idol. O grupo Billy, do qual a irmã do Moonbin, Moonsu, é integrante, interrompeu as suas atividades em respeito pelo seu momento. Ela será a chefe de luto responsável pelo funeral do seu irmão, que deve ser realizado nesse dia 22 de abril de 2023.